Olá, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal. E hoje o tema que eu tenho para vocês é uma narrativa elaborada. Que narrativa é essa? Que história é essa? Que história é essa narrada? É a história da minha vida? História da sua vida? Existe um narrador que está narrando a nossa história? Que é Deus. Não é uma história aleatória, com pequenos momentos, pequenos flashes. Não. Está sendo feito. Deus está elaborando a nossa narrativa para mim e para você. Existe uma passagem na Bíblia, lá em Jeremias, que diz assim: Pois eu conheço os planos que tenho para você, declara o Senhor. Planos para fazê-lo prosperar e não de causar dano a você. Planos para dar-lhe esperança e um futuro. Então, você está nas mãos do Deus vivo e amoroso. Não somos uma coleção aleatória de histórias desconectadas, longe disso. A nossa vida é uma narrativa elaborada, escrita por um Deus bom, trabalhando para o seu bem supremo, para o nosso bem supremo. Lá em Daniel também diz assim: O Deus Altíssimo governa o reino da humanidade e estabelece sobre ele a quem quer. Jeremias também, 30, 24, diz assim: O Senhor não voltará atrás até que ele tenha executado e cumprido a intenção da sua mente. Esses textos, então, o que eles confirmam? Confirmo os projetos e planos celestiais para mim e para você. E esses planos incluem todos nós. Deus abençoe a sua vida. Até o próximo.